Thank you.
bruto. Eu tava muito aterrissado. Lá de novo, ó. É pelo tudo, ó. Vamos fazer o mesmo conjunto. Não, o telefone, cara. Olha o negócio, que não. Ai. Joga duro, Brenda, bora. Tá bom, vai lá, vai lá. Bora, Tchichove! Pega ele, mestre. Você pega ele. Ai, não vai não. Você é velho de capoeira, viu? Eu vi, falei que ia saber. Ele já tá ligado. Ai, meu Deus, eu falei com pressa, ele já tá ligado. Não, viu? Só tem cara de novinho, mas não é novinho. Ô, I'm